Novo Super Simples é sancionado. Agora, mais empresas e mais profissionais vão poder aderir ao sistema que unifica impostos em um só boleto. As novas regras vão beneficiar mais de 450 mil empresas de 142 atividades. E mais, a partir de hoje, empregador que não assinar a carteira de trabalho do empregado doméstico vai ser multado. E também foram divulgadas as regras de fiscalização para proteger esses trabalhadores. E veja também, safra de grãos cresceu 2,6% e produção de petróleo aumentou quase 7% em junho. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Em 8 anos, Lei Maria da Penha aumenta a rede de proteção contra a violência doméstica. Lançada mais uma campanha nacional de amamentação. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A partir de agora, as micro e pequenas empresas no Brasil que quiserem aderir ao Super Simples passam a contar com novas regras. Um dos destaques do novo regime de tributação simplificado é a inclusão de mais de 140 atividades, como advogados, psicólogos e fisioterapeutas. Outra novidade é que agora vai ser mais fácil abrir e fechar um negócio. Rafael é sócio de um escritório de advocacia em Brasília. Cerca de 11% de tudo que o escritório fatura por mês está destinado a quitar impostos. Com a atualização da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, que estabelece o tamanho e o faturamento de uma empresa como critério de adesão ao regime tributário especial, Rafael comemora. Os advogados, eles reivindicam essa inovação, essa inclusão dentro do Simples há um bom tempo, desde a criação da Lei Complementar 123. E foi uma vitória muito grande para a categoria, vai tirar muita gente da informalidade. A Lei Complementar, sancionada nesta quinta-feira, que altera a Lei Geral da Micro e Pequena Empresa Simples Nacional, conhecida como Super Simples, vai ampliar a tributação diferenciada das micro e pequenas empresas a empreendimentos do setor de serviços que faturam até R$ 3.600.000 por ano. Com isso, cerca de 450 mil empresas de 142 atividades da área de serviços devem ser beneficiadas, com destaque para os profissionais liberais, como psicólogos, fisioterapeutas e advogados. Hoje, pelas estatísticas, existem 25 mil empresas de advogados. Com a inclusão do Simples, esse número salta 6 vezes. Poderão ser criadas 125 mil escritórios e empresas de advogado. Gerson, que é corretor de seguros, veio especialmente a Brasília para conferir a inclusão da categoria profissional dele no regime simplificado de tributação. Trará um grande benefício para a categoria e também eu acho que haverá um incremento da arrecadação de impostos. A lei complementar ainda estabelece a fiscalização orientadora para as micro e pequenas empresas, com o critério da dupla visita. Aqueles erros administrativos, aqueles erros de falta de conhecimento, os órgãos de fiscalização não mais podem chegar e multar, mas sim chegar, orientar, dar um prazo de correção. Na segunda fiscalização ela pode multar, mas na primeira não. Outra alteração confirmada nesta quinta-feira aqui no Palácio do Planalto foi a do Registro Único do CNPJ, o Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica no processo de formalização de uma empresa. Também devem ser agilizados e simplificados os processos de abertura e também de fechamento de um empreendimento. Com essas medidas, um número maior de pequenos negócios passou a participar, então, desse regime de tributação e aí geraram mais e mais trabalho, emprego e renda. É isso que nos anima a ampliar o alcance do Simples Nacional e dos demais instrumentos que a Lei Geral das Micro e Pequenas Empresas prevê. Cada vez mais é preciso vencer resistências e avançar na simplificação.
E com a nova lei do Super Simples, sancionada hoje, os microempreendedores individuais, também vão ser beneficiados. Agora, as prefeituras não podem mais cobrar deles os mesmos impostos e taxas que recebem de lojas e indústrias. É o que você vê agora na reportagem de Ricardo Carandina. As bonecas de pano, que hoje ajudam a cobrir as despesas da casa, se transformaram num negócio formal 3 anos atrás, quando a ex-empregada doméstica Francisca se tornou microempreendedora individual. Eu queria cuidar dos meus filhos, né? Cuidar da casa, poder ficar com meus filhos, né? Que precisavam de mim, até hoje precisam, mas naquela época, quando eu tomei a decisão, foi meio que forçada, né? Na época, eu tinha um emprego, mas aí o meu pequeno de 3 anos estava precisando muito de mim. Como Francisca, quase 3 milhões de microempreendedores individuais têm na residência o endereço da atividade profissional. Com a nova lei, as prefeituras não vão poder cobrar desses trabalhadores os mesmos impostos e taxas que recebem de lojas, indústrias e outros negócios. Ele é uma pessoa física, mas para efeitos fiscais, ele é considerado uma pessoa jurídica, CNPJ. Portanto, é IPTU de empresa, é tarifa de gás, tarifa de telefone, tarifa de luz de pessoa jurídica, de empresa, quando na verdade ele continua uma pessoa física morando lá. A legislação enquadra, ele não pode ser enquadrado numa tarifa superior à sua capacidade e à sua situação. Microempreendedor individual é aquele que trabalha por conta própria e que se legalizou como pequeno empresário. Hoje no Brasil eles são mais de 4 milhões e para transformar o negócio numa atividade formal, o faturamento deve ser de no máximo 60 mil reais por ano, o equivalente a 5 mil reais por mês, e o empreendedor não pode ser sócio nem dono de outra empresa. Para se tornar um microempreendedor individual, o trabalhador deve preencher um cadastro no portal do empreendedor. Depois deve imprimir no próprio portal o certificado da condição de microempreendedor individual, o carnê de pagamento mensal e o relatório mensal de receitas brutas, documentos necessários para manter a formalização em dia. O CNPJ, Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, e o número de inscrição na junta comercial são obtidos imediatamente. A partir daí, basta fazer a contribuição mensal e a declaração anual simplificada. Com o CNPJ, fica mais fácil abrir conta no banco, conseguir empréstimos e emitir notas fiscais. O empreendedor também tem benefícios na hora de pagar impostos. Francisca conta que ainda não dá para viver só das bonecas, mas ela já conseguiu investir no negócio. Hoje, quando eu olho para a empresa, né, há um ano, há 2 anos atrás, ela tinha uma cara. Então eu consegui ir botando outra cara nela, deixando ela com mais visibilidade, com mais produto com referência. Eu consegui ter minha marca registrada, eu consegui ter meu tag, eu consegui fazer a etiqueta da minha boneca, eu consegui fazer oficinas que melhoram o produto, né? Então, assim, isso tudo vai dando uma autoestima para você, que você está no caminho certo. Um aplicativo traz informações sobre a classificação indicativa de programas de televisão e jogos, por exemplo. A ferramenta já está disponível para professores da rede pública de ensino. O repórter Paulo La Sálvia tem mais detalhes ao vivo. Boa noite, Paulo. Boa noite, Ana. Os professores da rede pública de ensino podem baixar o aplicativo nos tablets na loja virtual do Ministério da Educação. Quem vai conversar um pouco com a gente sobre a classificação indicativa é Davi Pires, do Ministério da Justiça. Boa noite, Davi. Levar essa discussão para as salas de aula significa envolver na discussão as crianças e adolescentes que são o público da classificação indicativa? Sem dúvida. Isso é muito importante para nós, no Ministério da Justiça, que essa política da classificação indicativa seja conhecida. Afinal de contas, é uma política de informação. Uma política de informação aos pais, às famílias, para que escolham o melhor divertimento para os seus filhos. Então, ter informação sobre a classificação indicativa é fundamental. Levar para a escola é o caminho natural para essa informação. As crianças participando também da classificação indicativa, elas podem mesmo até ajudar seus pais e não serem submetidas a alguns conteúdos que podem ser prejudiciais para o seu estágio de desenvolvimento. E a ideia, no segundo momento, é levar para toda a sociedade?
Sim, num segundo momento, uma segunda versão, ela estará disponível para toda a sociedade, tanto em Android como iOS, né? Os dois sistemas, os dois grandes sistemas desses aplicativos. Mas a partir de amanhã já estará à disposição em Android. Essa versão que está para os professores disponível na loja do MEC também estará disponível para todas as pessoas que tiverem interesse. Muito obrigado pela entrevista. Voltamos com você no estúdio, Ana. Menos da metade das mães brasileiras oferece o leite materno de forma exclusiva para os bebês nos primeiros 6 meses de vida. É o que mostra um levantamento do Ministério da Saúde. A nova campanha nacional de amamentação lançada hoje quer incentivar esse gesto que protege de doenças e ajuda a reduzir a mortalidade infantil. Mais cedo, eu acompanhei a história de uma família em que o leite materno é fonte de muita saúde. Confira agora na reportagem. Esther e Sofia, quem olha para essas fofuras de 4 meses, nem imagina que elas nasceram prematuras. O leite materno sempre foi a fonte exclusiva de alimentação das gêmeas. O irmão mais velho, Heitor, mamou até os 2 anos e esbanja a saúde. Se depender da mamãe, Patrícia, as pequenas vão pelo mesmo caminho. Por aqui, elas que fazem a rotina. É aleitamento em livre demanda e o resultado, gratificante. Vale muito a pena. Você perceber seus filhos crescendo, com você dando o leite, né, materno, exclusivo, eu acho que é uma dádiva de Deus. Eu acho que todo mundo tinha que amamentar, não ter preguiça, porque é cansativo. À noite elas acordam, a gente não tem mais uma rotina de dormir assim. De acordo com o Ministério da Saúde, esse, além de ser um ato de amor e carinho, traz benefícios tanto para a mãe quanto para a criança, reduzindo o risco de doenças. A nova campanha nacional de amamentação destaca a importância dessa atitude. Um ganho para a vida toda foi o tema escolhido para esse ano. A atriz Nívia Stelman, que atualmente amamenta a filha de 4 meses, é a madrinha da campanha que vai ser veiculada nos meios de comunicação. Para ela, a persistência é fundamental para garantir o aleitamento materno. O segredo mesmo é não desistir e ficar calma, porque o começo é difícil, gente. É difícil para todo mundo, para quem tem experiência, para quem não tem experiência, adaptação, conhecimento com seu filho. Então, o conselho que eu dou é esse. E também, se você não conseguir, em hipótese alguma, eu acho que é procurar um banco de leite, sem dúvida. A recomendação da Organização Mundial de Saúde é amamentar até os 2 anos ou mais e de forma exclusiva até os 6 primeiros meses da criança. Em 2008, 41% das mães no Brasil amamentavam exclusivamente no primeiro semestre de vida do bebê. Para o ministro da Saúde, esse percentual tem aumentado, mas ainda é preciso incentivar os empregadores a oferecerem um ambiente adequado para acolher as funcionárias que precisam amamentar. Nós temos um problema que começa a ser superado, é importante no 4º mês, quando termina a licença maternidade, tá certo? E as mães voltam ao trabalho. Então, as salas de apoio à amamentação nos ambientes de trabalho têm sido decisiva para que as mães, mesmo quando retornam ao trabalho, possam continuar o ato da amamentação. A campanha também estimula a doação para a rede de bancos de leite do país, considerada a maior do mundo, com mais de 200 unidades. Esse líquido precioso pode atender a demanda de bebês prematuros e de baixo peso. E não importa se a mamãe é famosa ou anônima, a grande estrela dessa vez é o leite materno. A partir de hoje, quem não assinar a carteira de trabalho do empregado doméstico está sujeito à multa. Uma das principais formas de fiscalização pelos auditores do trabalho será por meio de denúncia. Quem não assinar a carteira de trabalho do empregado doméstico está sujeito à multa mínima de R$ 805,06. Os empregadores tiveram 120 dias para se adaptarem à lei, desde abril, quando foi publicada. A partir desta quinta-feira, a fiscalização será feita pelos auditores fiscais do trabalho, preferencialmente de forma indireta, e pode ser iniciada também por meio de denúncia. O empregador recebe uma notificação pelos correios para comparecer
recorrer a uma unidade do Ministério do Trabalho e levar a documentação comprovando a assinatura da carteira de trabalho do empregado doméstico. Nós não temos o direito nem o poder legal de invadir a residência das pessoas, porque há uma vedação constitucional a isso, né? As pessoas devem procurar as superintendências ou as gerências ou agências do Ministério do Trabalho, apresentar a denúncia, pode ser o próprio trabalhador, um parente dele, enfim, um cidadão que tenha conhecimento da irregularidade sendo praticada, e a gente vai notificar, expedir uma notificação para que o empregador doméstico compareça às nossas gerências, né, às nossas unidades, e comprove o cumprimento da legislação referente àquele empregado doméstico. Se a fiscalização for iniciada por denúncia, é mantido sigilo quanto à identidade do denunciante. A carteira assinada garante direitos ao trabalhador doméstico, como jornada de 44 horas semanais e adicional de horas extras, com valor pelo menos 50% superior ao normal. Brasil bateu recorde na produção de petróleo e gás em junho. No total, foram quase 2 milhões e 800 mil barris de óleo por dia, volume superior ao de maio. A produção de petróleo no Brasil atingiu recorde de 2 milhões 246 mil barris por dia em junho e superou o recorde anterior, registrado em janeiro de 2012. O aumento na produção do petróleo foi de 2,6% em relação a maio de 2014 e de 6,9% na comparação com junho de 2013. Já a produção de gás natural chegou a 86 milhões e 600 mil metros cúbicos e superou em 2,4% a do mês anterior. A produção no pré-sal também aumentou 6,2% em relação ao mês anterior e chegou a 583 mil barris de óleo por dia. Amanhã é o último dia para os candidatos convocados na segunda chamada do Sisutec, o Sistema de Seleção Unificada da Educação Profissional e Tecnológica, fazerem a matrícula. Nesta edição, são quase 290 mil vagas em cursos técnicos e gratuitos em instituições públicas e particulares e nos serviços nacionais de aprendizagem distribuídos em mais de 460 municípios. Mais informações na página do Sisutec na internet. Estimativa divulgada hoje pela Companhia Nacional de Abastecimento aponta um crescimento de 2,6% na safra de grãos 2013-2014. A produção brasileira de grãos da safra 2013-2014 deve alcançar 193 milhões de toneladas, número 2,6% maior em relação à safra passada. O principal destaque é a cultura de soja, que sozinha produziu mais de 4 milhões de toneladas. Outro destaque foi o trigo, que teve aumento de produção de 35%, alcançando 2 milhões de toneladas. Os números foram divulgados pela Conab, que também apresentou uma estimativa para a safra 2014-2015 de cana-de-açúcar, que deve chegar a quase 660 milhões de toneladas. O IBGE também divulgou hoje a previsão da safra nacional de cereais, leguminosas e oleaginosas. A estimativa em julho também é de um crescimento de 2,6% em relação à safra anterior. A área a ser colhida neste ano deve ser de 6,4% maior em relação ao ano passado. Arroz, milho e soja representam mais de 90% da produção. O combate ao trabalho infantil foi tema de um encontro que reuniu em Brasília mais de 300 profissionais e representantes da área. A ideia é elaborar políticas estratégicas para a erradicação e prevenção dessa prática. Ao vivo, a repórter Carolina Becker tem mais detalhes. Boa noite, Carolina. Olá, boa noite. Ana Gabriela, participaram desse encontro técnicos e gestores da assistência social, da saúde, da educação, do trabalho e emprego e também da justiça. Quem vai nos explicar mais sobre esse encontro é Thelma Maranho, do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Boa noite, diretora. Que medidas discutidas nesse encontro vão ajudar no combate ao trabalho infantil? Boa noite. O Brasil praticamente erradicou todo o trabalho infantil formal das empresas e o grande desafio agora é a erradicação do trabalho informal, dos pequenos empreendimentos,
com os familiares, as piores formas que envolve a violência sexual, né, até tráfico de drogas, nós também estamos entendendo que é um campo novo para ser investigado junto, para diminuir. E com isso, nós reordenamos, redesenhamos o programa de erradicação do trabalho infantil, que agora ele vai ter um papel novo, um recurso novo nos municípios e em todos os estados, e nos municípios que têm alta incidência, para junto com todas essas políticas que você já disse, e principalmente aí a educação, a saúde, o trabalho, né, o Ministério Público do Trabalho, os fóruns nacionais e estadual de erradicação do trabalho infantil, organizarmos uma agenda conjunta para priorizar essa erradicação e nós, para dentro do Sistema Único de Assistência, do SUAS, com todos os nossos serviços, que a gente está expandindo muito no Brasil, para atendimento das crianças e adolescentes e acompanhar todas as famílias, dar essa direção que o PET agora toma um outro caminho mesmo de fortalecer e coordenar essas ações. Quem tiver alguma denúncia, como que deve proceder? As denúncias devem ser no Disque 100, nos nossos CRAS, que é o nosso Centro de Referência da Assistência Social, nos CRES, que é o Centro de Referência Especializados, né? Nas unidades de básica de saúde, nas escolas e no Conselho Tutelar, que tem que ser notificado e também chamado. Obrigada, diretora, pelas informações. Lembrando que quem tiver alguma denúncia pode ligar no Disque 100 todos os dias da semana, das 8 às 22 horas. Ana Gabriela. Obrigada pelas informações, Carolina. Bom, vítima de agressões do marido, a biofarmacêutica Maria da Penha virou símbolo de combate à violência doméstica ao emprestar o nome para a lei que garante mais segurança às mulheres. E hoje esta lei está comemorando 8 anos. Veja agora na reportagem de Isabela Azevedo. Em 8 anos, a Lei Maria da Penha colocou em prática várias medidas de proteção para mulheres que são alvo de violência doméstica. E a legislação não trata apenas de agressões físicas, mas também de violência psicológica e contra o patrimônio. O texto dispensou, por exemplo, a necessidade de flagrante da agressão para a abertura de inquérito. Outra mudança é a impossibilidade de que a mulher se arrependa e desista da denúncia. A lei também ampliou o número de locais de atendimento à mulher. Desde 2006, a quantidade de centros especializados subiu de 92 para 231. O número de casas de abrigo cresceu de 62 para 78. As delegacias da mulher e os núcleos de atendimento aumentaram de 328 para 500. E a quantidade de juizados e varas subiu de 19 para 100. Um dos serviços criados para dar mais efetividade à Lei Maria da Penha é o Disque 180. A central de atendimento recebe denúncias de todo o país e encaminha os casos para as autoridades competentes, como as Secretarias de Segurança Pública e o Ministério Público. Levantamento da Secretaria de Políticas para as Mulheres mostra crescimento de 20% em 2013 em relação ao ano anterior no número de atendimentos em que a mulher denuncia o agressor logo no primeiro episódio de violência. A pesquisa sobre os atendimentos do Disque 180 ainda mostra que 54% das denúncias são referentes à violência física e 30% à violência psicológica. 62% das agressões foram cometidas por pessoas próximas, como namorados, amantes e maridos. Já parceiros anteriores, como ex-namorados e ex-maridos, são responsáveis por 19% das agressões. A maioria das mulheres agredidas tem entre 20 e 49 anos. Sendo que 82% delas têm filhos. Com a Lei Maria da Penha, houve, sem dúvida nenhuma, uma mudança no comportamento das mulheres. Porque as mulheres passaram a acreditar na legislação. Passaram a acreditar que elas podiam denunciar e, portanto, aumentou muito a denúncia no Disque 180 e elas passaram a acreditar mais nas punições dos agressores e perderam o medo de denunciar. Essa edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma ótima noite. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.